Caras conectados no Arena Esportes, sejam muito bem-vindos. Hoje, mais uma grande final na tela do Arena Esportes. Um grande jogo, sai mais um grande campeão. E as primeiras informações com ela, a nossa repórter direto do campo de jogo, Alessandra Santos. Boa noite! Oi, Leandro, boa noite para você, boa noite para todos os internautas ligados aqui no nosso canal Arena Esportes. O internauta vai acompanhar agora um jogão de bola. É a final da Copa Jaguarana entre a equipe do Fantástico e a equipe do Raio. Leandro Dantas, a bola é sua. É isso mesmo, Alessandra, é um grande jogo. E para começar, vamos com as escalações, começando com a equipe do Fantástico. 12, Lindinho. 2, Peu. 3, Landoca. 4, Dioco. 6, Alex. 7, Rafa. 8, Paquetá. 33, Cezinha. 88, Jaguarana. 11, Anderson. 19, Bala. No banco, 28, Danilo. 14, Twin. 18, Gerald. 13, Gustavo. 9, Esperi. 10, Valdívia. 17, Van. 15, Juscelio, time do técnico Colorau. Agora é a vez de conferir a equipe do Raio. 1, Fabiano. 2, Eric. 3, Bochecha. 4, Fu. 6, Mingau. 5, Bebeto. 8, Mike. 7, Zé. 10, Tiaguinho. 11, Dão. 9, João. No banco, 12, Paulista. 99, Felipe. 21, Byron. 13, Coringa. 14, Neto. 17, Careca. 18, Choque. 19, Vetinho. Time do técnico Bruno do Peixe. O trio de arbitragem para o jogo é o Dávila Zavelino, árbitro principal. Árbitros assistentes, Claudemir e o Paulo Victor. Agora a Alessandra está ao lado do técnico do Raio. Vai com você, Alessandra. Pronto, Leandro. Estou aqui ao lado dele, o técnico do Raio, Bruno do Peixe. Professor, boa noite. Agora é final, professor. Todo detalhe é importante. E aí, como foi que você montou a equipe do Raio para essa grande final? Boa noite, Alessandra. Primeiramente, eu queria agradecer a Deus. Queria agradecer você do Arena Esporte pelo bom trabalho, excelente trabalho que vocês fazem no futebol de Várzea. E a gente vem aí, a gente era desacreditado, a gente teve muita complicação durante a fase de grupo, mas graças primeiramente a Deus e a força dos nossos atletas, conseguimos chegar aí à final. Leandro, é com você. Falou o técnico do Raio, agora a vez de escutar o professor do time do Fantástico, de novo você, Alessandra. Pronto, Leandro, agora eu estou aqui ao lado dele, Cassiano, técnico da equipe do Fantástico. Professor, boa noite, agora é final, o que é que pode se esperar da sua equipe? Vai se esperar aí uma equipe bem ofensiva aí, a gente vai para cima deles aí e tentar arrumar logo esse resultado logo no primeiro tempo. E vamos com tudo. E o time, professor, está completo? Tá completo. Completinho, vamos com tudo. Técnicos falaram, agora os personagens, os craques dessa grande final, começando pelo lado do Raio. De novo, ela, Alessandra Santos. João Paulo, boa noite para você. E aí, fala pra gente aqui a expectativa para essa grande final. Boa noite a todos os ouvintes aí. A expectativa pra final é boa, né? Nossa equipe batalhou muito para chegar nessa noite. E se Deus quiser, a gente vai fazer uma boa partida e procurar ser campeão. Agora quem fala na tela do canal dos craques é os jogadores, os craques do Fantástico. De novo, como sempre, Alessandra Santos. Anderson, boa noite para você. E aí, foi que o professor conversou com vocês? Foi que ele pediu para vocês fazer hoje aqui nessa grande final? Boa noite a todos que estão prestigiando o espetáculo aqui. Ele pediu para a gente ter vontade, não abaixar a cabeça em nenhum momento do jogo. E a vontade que vai prevalecer nesse jogo aqui. Vereador, boa noite para você. E aí, fala pra gente aqui na tela do Arena Esporte, quais são os seus projetos para o futebol de Várzea aqui na cidade do Paulista? Nós estamos propondo para o prefeito de Ribeiro montar a bancada da bola. O que quer dizer isso? Trazer um colaborador como Fernando Ponga, Rildo Batista, o camarada ali, ó, Rildo Francisco, Sérgio Rossi, que é um camarada que já está na
diretoria do esporte, e Marcelo do Engenho Maranguape. Montarmos a bancada da bola e fazer um campeonato lá, peladão, como antigamente, no Recife, para movimentar todo paulista. Vilas tem bola rolando na grande final da Copa Jaguarana. Primeiro toque foi do time do Raio. Bola tocada na frente pelo Thiaguinho. Tira a defesa do Fantástico. Ela cai ali na intermediária. Anderson faz o giro, bateu pro gol! Pra fora! Primeiro chute de Anderson. Dominou, fez o giro habilidoso de pé esquerdo. Bateu, a bola foi pra fora. Com apenas 20 segundos, primeiro chute a gol do time do Fantástico. Bate tiro de meta, equipe do Raio, chega cortando a defesa. Quem chegou cortando foi o Peu. Lateral bate o time do Raio. A bola vai para Thiaguinho, tentou dominar, escapuliu, ela se perdeu para a última linha. É só tiro de meta na Arena Esportes, o canal dos craques. Vai bater tudo de meta o goleiro Lindinho. Muita gente. O campo aqui da Jaguarana completamente tomado. É a festa do futebol amador. É Jaguarana contra Pau Amarelo na grande final. Bola para Anderson, afasta a defesa. Thiaguinho vai tentar pegar, Rafa na bola, toca de cabeça Rafa. Ela chega para Peu, Peu na frente. A bola vem com o time do Raio, pediu toque de mão. Segue o jogo, disse Dávila. Está caído o jogador do Raio, está caído o jogador do Fantástico. Jogo parado. Camisa número 8 do Fantástico já se levantou ali. O Paquetá. E o jogador do time do Raio ainda está sentindo ali no ciclo central, hein? É o camisa número 5, é o Bebeto. Tudo ok com ele, já está de pé os dois jogadores. Falta para a equipe do Fantástico. O campo é reduzido, né? Dimensões reduzidas, então qualquer falta, a bola chega na área facilmente. Paquetá na cobrança, pé esquerdo, joga a bola no barulho, passa por todo mundo e sai, é só tiro de meta. Bate tudo de meta o zagueirão da equipe do Raio. Toca de cabeça lá o João. A bola vai na defesa. Afasta de qualquer maneira Diogo. Chega arrepiando na zaga da equipe do Fantástico. Mata no peito o Fu. Toca na frente. Ela fica em favor da equipe do Fantástico. Com ela dominando com categoria. Esse é o Jaguarana. Abertura feita lá na ponta esquerda. Ataca a equipe do Fantástico. Vai para cima da marcação. Tentou jogada individual. Recua o lance. Levantamento na área para Anderson. A bola nas mãos do goleiro Fabiano. Segura bem o goleirão da equipe do Raio. Joga a bola para frente. Vai tentar, toca de cabeça ali o Alex. A bola fica no meio. Quem chega para receber é o Dão. Dão atrás. Chegou ali com tudo na marcação. O Bala passou da bola. A zaga tira o Fu. É de zagueiro para zagueiro. Diogo, ela quicou. Chegou de cabeça, ganhou o lance, João. Bola na ponta, cruzamento na área. Cabeçada para fora. Cabeçada foi do Dão. De atacante para atacante, né? O João ganhou a bola lá do Diogo, levantou na área e de cabeça. Você acompanha no replay o toque do Dão, ela se perdeu para a última linha. É mais uma final com a qualidade do canal dos craques Arena Esportes. Hoje aqui em Jaguarana, paulista para a grande final da Copa Jaguarana. Fantástico e Raio, a bola tocada para Zé, dois na marcação, tá na área. Afasta Diogo, quase que o Zé leva vantagem, ela fica em favor da equipe do Raio, tentou dominar Mingau, perde a bola para Jaguarana, que lançamento para Bala, Bala bateu pro gol, que gol, para fora! Que bola do Jaguarana, o Bala rápido, de pé esquerdo chutou, ela deu aquela quicada acompanhando o replay. Ela acabou enganando o goleiro Fabiano, a sorte que ela se perdeu para a última linha. Isso não foi montinho, artilheiro, não, foi um montão, uma montanha. Meu amigo, quase saiu o primeiro gol do time do Fantástico. Falhou, falhou Bebeto. Ela fica em favor da equipe do Fantástico, lá vai Jaguarana. Puxa a bola para a esquerda, Bala pediu bola, recebeu. Vai Bala, o toque na frente, corta de cabeça Bebeto. Ela sai lateral para o time do Fantástico. Jogo é bom, movimentado, a atmosfera aqui incrível, a galera compareceu em peso para a grande final da Copa Jaguarana. Falta para o time do Raio, a ponta Dávila Zavelino. Vai bater falta o zagueirão do time do Raio, coloca a bola na entrada da área, corta de qualquer maneira, chegou tirando Alex, coloca a bola para a lateral, cobrança vai ser feita pelo Eric, vai atacando o time do Raio, Eric.
Coloca a bola na área, de cabeça tira Diogo, fica fora da área, afasta a defesa do Fantástico. Anderson vai tentar pegar ele, Bebeto, mais rápido Anderson, mas ela acabou o campo. Você acompanha a multidão que está na lateral, muita gente acompanhando o jogo. É a grande final. É praticamente a véspera de feriadão, né? Terça-feira, 7 de setembro, feriadão. E a galera comparecendo em peso. Vai bater lateral, Peu. Bate lateral, encontra a Jaguarana livre. Tentou a jogada individual, não houve nada disso, árbitro. A bola fica com o time do Raio. Lançamento procurando o camisa 7, o Zé. Tira a defesa, ainda a bola fica com o time do Raio. Corta a Jaguarana. Coloca a bola para lateral na cobrança. O Mingau. Vai Mingau. Arremessa. A bola fica ali com o time do Raio na ponta. Tentou a jogada individual. Mingau olhou para a área. Cruzamento rasteiro. Tira a defesa. O rebote do time do Fantástico. Vai tentar ligar contra o ataque. Tentou lá o Cezinha. Foi travado. A bola fica com o Bebeto. Ataca o time do Raio. Bebeto tocou para Zé. Zé dominou. É rápido, Zé. Contra dois. Passou. Tirou a defesa. Ela fica na área. Afasta a defesa do Fantástico. Lá vai bala. Pega o rebote. Passa do Bebeto. É rápido. Colocou na frente. Opa, falta nele. E vai sair cartão amarelo para o camisa número 3. Bochecha, o bala, o nome já diz tudo, realmente é uma bala, colocou na frente e sofreu falta, e Bochecha recebe o cartão amarelo, autoriza, vai Alex, toma distância, pé esquerdo, bateu pro gol, bateu pra fora, desequilibrado, né, totalmente desequilibrado, a bola foi pra última linha, só tiro de meta, bate tiro de meta a equipe do Raio. Ela vai lá na ponta direita, tentou o Eric, tira de cabeça. Quem chegou cortando ali foi o Bala, para ajudar a defesa, o atacante Bala. Olha a multidão que tá ali, hein? O Eric tem dificuldade para cobrar lateral, tem que todo mundo se afastar. Bate lateral, procurando lá o jogador 9, João, corta a defesa. Não quer saber de brincadeira ali o defensor da equipe do Fantástico. Bota para lateral de novo para a cobrança do Eric. 9 minutos, 9, primeiro tempo, 0 a 0. Eric toma distância, vai tentar colocar ela na grande área. Arremessa a bola na área, cortou a defesa. Opa, o assistente apontou alguma coisa ali, né? Um toque de mão do jogador do time do Raio. Parado o jogo, falta em favor do Fantástico. Organização da competição, Ricardo e o Ponga, aquele abraço. Apoio cultural, vereador Van Van. Bate, falta o zagueirão Diogo. A bola vai tentar chegar ali pro Bala. No meio do caminho, bate, rebate, fica na defesa. E ela acabou tocando no fio. É, o fio que liga um refletor a outro. Mais uma curiosidade do futebol de várzea. Tem um fio que passa de um lado para o outro, tanto no ataque ali do Fantástico como no ataque do Raio, né? Curiosamente ela bateu no fio, jogo parado. Segue o jogo. Chutão para o comando de ataque. Diogo corta. Chegou bem o zagueiro do Fantástico. Rebota é do Raio, não domina lá o camisa 11. Sobra a bola com o time do Raio ainda. Lá vai Zé. Trava o lance, Peu. Lateral para a cobrança do Zé. Aí o Zé deixa para Mingau na cobrança. Mais um jogo com o carimbo da qualidade do Arena Esportes. Recebe João. João para Mingau. Mingau para João. Devolução ali no meio. Ela chega para o camisa 10. Esse é o Tiaguinho. Foi travado o Tiaguinho. Tira a defesa. É o Tiaguinho. E o camisa 8, o Mike. É cabelos descoloridos. A bola vai para Mingau. Domina Mingau, passa, abrindo o primeiro, entrega a bola para Zé, tá no chão, Mingau, é falta! Falta no camisa 6, o lateral esquerdo, Mingau! Autoriza Dávilas, Mike, jogou a bola na área, cabeçada! Simples, sutil de cabeça do Zé. Tirou o goleiro da jogada, o goleiro Lindinho. Ela morreu lá dentro, bola na rede.
do Fantástico! Festa da torcida do Raio! Festa da torcida de Pau Amarelo! Zé, camisa número 7, é o nome do gol! Confere no replay! 1-0 para o Raio na marca de 12 minutos! E cartão amarelo para o Zé na comemoração. Aí tirou a camisa, não pode. Recebeu o cartão amarelo, tem bola de novo rolando. 1-0 para o Raio. Domina Rafa, toca atrás para Diogo. Diogo para Paquetá. Paquetá para Alex. Alex rola para Rafa, não consegue progredir. Bateu nele e saiu. Lateral para o time do Raio. Lateral cobra Eric, procurando lá o camisa número 9. O João tá no chão, segue o jogo. Bebeto, deixa a bola para Mike. Mike toca a bola para Tiaguinho. Tiaguinho para Eric. Lá vai Eric, lançamento, bate no João. Sobra a bola com o camisa 10. Tiaguinho tentou o lençol. Não houve nada disso, o árbitro Alex queria a falta. Lateral pro time do Raio. 1-0 no placar. Sai na frente na grande final o time do Raio. Essa é a 8ª edição da Copa Jaguarana. As últimas 7 edições foram vencidas 3 pelo Fantástico. O Fantástico já foi 3 vezes campeão da Copa Jaguarana, tentando o 4º título. 3 títulos para o Camarões, que saiu na semifinal para o Fantástico. E um título para o Viradinho, né? Então a hegemonia do Fantástico e do Camarões é grande. O Raio vai tentar o seu primeiro título e a equipe do Fantástico, 4º. Domina, jogador do Fantástico, houve falta disso, o árbitro, parado o jogo. Vai cobrar falta o time do Fantástico, o zagueirão Diogo. Manda todo mundo entrar. Bate Diogo, ela cai na entrada da área de cabeça, tira a defesa, quem tirou foi Bochecha. O rebote é do Landoca, coloca a bola na entrada da área, afasta a defesa do Raio. Na sequência o árbitro parou o jogo. Parou o jogo, irregularidade. Ali no comando de ataque, vamos ver o que o árbitro marcou. Meu amigo, olha quanta gente ali perto do Bandeirinho. O Bandeirinha, ele tá bandeirando dentro de campo, você vê, ó, a lateral tá totalmente comprometida. Olha Zé, autor do gol, toca pra Dão. Dão recebe 2 na marcação de costas, rola a bola para Zé, pra cima da marcação. Zé tentou lá, passou o pé sobre a bola, ele contra a marcação do Peu, deixa a bola ali no meio, encontra o Tiaguinho. Tiaguinho atrás, Mingau, aliás, é o Mike na jogada, é que é parecido, né, o Mike... E o Tiaguinho, lá vai Anderson, tenta o toque, perdeu, Zé, lançamento de Zé para Dão, tira de cabeça Diogo, ela sobra ainda com o João, caiu, falta no camisa número 9, aponta Davilas. Tudo aqui com o João, olha lá quem tá, o Mike e o Tiaguinho. Quem vai é o Tiaguinho, camisa 10, joga a bola pequena na área, sai lindinho e segura, pega bem o paredão do Fantástico, tá sentindo lá o Landoca, hein? Aliás, é o Peu, né? Na área. A bola chega pra Bala. Primeiro na jogada, o Eric. Ela saiu, bateu por último no Bala. Disse o árbitro, posse de bola para a equipe do Raio. É, tá sentindo, né? O camisa 2 aqui, o Peu. O Peu tá agachado, tá sentindo. Jogo parado, Arena Esportes, o canal dos craques. Tudo ok com o Peu? Beleza. Tudo ok com camisa número 2. Lateral vai cobrar a equipe do Raio. Eric arremessa procurando o Tiaguinho. Tira de cabeça Paquetá. Ela fica em favor da equipe do Raio. Toca de cabeça o Mike. Perde a jogada. Ganha Rafa para Peu. Por baixo, Zé, autor do gol, joga para lateral. Bate lateral Peu. Procura Anderson. Chegou Mingau. Protege no chão. Na chegada do Anderson, falta. Marca Dávilas, auxiliado pelo assistente. Cobra falta a equipe do Raio. Ela cai ali na intermediária, Paquetá tira. Vai tentar pegar o rebote, afasta a defesa. Quem estava ali na jogada fez Jaguarana, perde a jogada. Ela fica para Mike. Mike atrás, vai correndo o zagueirão Bochecha, tira a bola da zona do perigo. Aí Zé de peito, categoria para Tiaguinho. Tiaguinho de costas, bola na frente para Zé. Zé tentou o passe de letra e tocou e deixou a bola de graça. Paquetá no meio, bolão do Paquetá. Opa, falta em cima do Cezinha, né? Falta. Jogo perigoso, parado o jogo, posse de bola para o Fantástico.
Bate, Paquetá! Aí com muita força, Paquetá! Ela se perdeu para a última linha, é só tiro de meta! Bate, tiro de meta, o time do Raio. Bola forte, passa por todo mundo, tira Diogo. Sobra com Alex. Alex, lançamento de cabeça, toca, chega para a bala. Ela sobra na defesa, corta full. Ela sobra com Thiaguinho de costa para marcação. Vai Thiaguinho tentando a jogada individual, foi travado, perdeu. Ela sobra com João. João para Mike, na ponta direita, chega cortando com tudo Diogo. Joga a bola para a lateral, é posse de bola para o Raio. 19, agora 20. 20 minutos, é o primeiro tempo, é 1-0 para o Raio, gol do Zé. Vai cobrar a lateral o camisa 2, Eric. De novo, Eric toma distância, vai arremessar a bola na área, isso que ele faz. De cabeça tira Landoca, fica fora da grande área, chute do Mike, pegou errado na bola, ela sai para a lateral. E sentiu ali o Mike, né, na chegada do Paquetá. Mais uma vez o jogo parado, agradecendo a todos aqui de Jaguarana, a galera de Pau Amarelo, todos os internautas acompanhando o trabalho do Arena Esportes. Você acompanha no YouTube e no Instagram, jogo parado, 1-0 Raio. Tudo ok lá com o Mike. Pelo bate lateral, passa do Zé. Ela vai sobrar para Anderson, prende, Anderson tá no chão. Falta do Mingau. Se prepara para a cobrança o Paquetá. Aí chegou Cezinha e disse, vamos tocar de lado. Toca para Diogo, arremessa a bola na pequena área. Segura lá o paredão Fabiano, não dá trocar ninguém. É alto o Fabiano, hein? Muito alto o goleirão da equipe do Raio. Joga a bola no barulho. Passou ali do Thiaguinho. Afasta Diogo. Era o João que tentava pegar. Thiaguinho briga. Ela sobra ainda com Cezinha. Jogo perigoso, né? Mostrou as solas ali da chuteira, não pode. Falta no Cezinha. Vai cobrar Cezinha. Vai jogar bola lá na entrada da área, mas bateu mal. Ela chega na intermediária, tira a defesa, completa. Ela vai para Dão, Dão para João. O Dão já passou pedindo na direita. Opa, lençol bonito para cima do Alex, o lençol do João. Eric para Dão, tira de cabeça a zaga. Foi o Landoca. Vai Paquetá, dá um tapa para Peu, marcação é do Zé, Peu coloca na frente, passa do Zé, Anderson pediu bola, lá vai Peu, joga individual, perdeu para Mingau, sobra atrás com Paquetá, Paquetá foi travado pelo Mike, lá vai Mingau, adiantou demais, Landoca trava, ela sai, lateral para o time do Fantástico. Mais uma vez jogo parado, né? Tá lá no chão, o camisa 9, João... Arena Esportes, o canal dos craques. Tudo ok, mais uma vez com camisa 9. Bate lateral, o time do Fantástico tem pressa. Opa, houve falta no Anderson, aponta o assistente. Confirma Dávilas. Anderson estava de costas, né? Foi empurrado, segundo o assistente. Falta para o Fantástico. Três jogadores na barreira do Raio. Vai Paquetá, jogou fechado. Tira a defesa, sobrou Anderson. Furou na entrada da área. Brigou, caiu o jogador do Raio. Falta do Anderson. Lance perigosíssimo. Quem tá no chão é o Zé, né? Autor do gol. Bate, falta o time do Raio. Mingau recebe. Domina, marcação é do Jaguarana. Enganou bonito, Mingau. Jogada bonita. Thiaguinho para Mike. Mike tocou errado. Paquetá fica com ela. Paquetá para Cezinha. É, aliás, o Bala tocou na bola. Pediram o toque de mão lá do Bochecha. Não houve nada disso, o árbitro. Aí o Bochecha chutou a bola a esmo. Ela se perdeu para a última linha. Jogo muito truncado, né? Poucas oportunidades. O Raio, nas poucas que teve, colocou a bola na rede. Bate Lindinho, ela vai na entrada da área, tira de cabeça a defesa, passa do Zé, vai sobrar aqui com o Peu, vai chegar o Dão apertando, Dão e também o Mike, ele recua para Landoca, Landoca chuta a bola do combé esquerdo, sobe, tira de cabeça, quem chegou foi o Fu, passa a bola do Rafa, sobra a bola com o Zé, Zé, lançamento errado do Zé, Landoca protege, sai Lindinho da meta e segura. Lindinho para Diogo, atmosfera show de bola. Opa, Diogo, chutou contra a marcação do Thiaguinho. Ela vai sair pela linha de fundo. O assistente já marcou falta lá do Thiaguinho, né? É, marcou falta ou tiro de meta?
Ele levantou a bandeira e balançou em sinal de falta, né? Mas foi só tiro de meta, aponta Dávila Zavelino. Aí Lindinho para a reposição, escorregou o goleiro Lindinho, hein? Ela chega ainda com força no comando de ataque, bala tenta de cabeça para Jaguarana, chega a defesa, tira. Peu pega o rebote, mas dá um chutão lá para o comando de ataque, a bola passa, vai bala contra o Bochecha, a bola tocou no Bochecha, evita a saída full. A Eric ficou com ela, ela saiu, mas o árbitro marcou falta do bala para cima do Eric, mais uma vez jogo parado, muito parado o jogo. Bate, falta! O zagueirão Fu, ela chega para Mingau. Mingau! Se atrapalhou sozinho, Mingau! Deixou a bola para Peu. Na cobrança do lateral, Peu para Jaguarana. Domina Jaguarana. Prendeu. Aí o Jaguarana também se atrapalhou com a bola. De graça o lateral para o time do Raio. 27 minutos, primeiro tempo de jogo. Quem recebe a bola é o Mike. Mike que deu o passe na cobrança de falta para o gol do Zé. Aí o Rafa chegou, ganhou a bola do Mike. É só tiro de meta. Vai cobrar Lindinho. Estamos aqui no campo da Jaguarana Paulista. Região metropolitana do Recife para mais uma grande final. Lá vai Zé. Três dedos para Dão. De costa para marcação. Landoca tira. Ela sobra ainda com Zé. Zé para Mike. Mike para Mingau. Mingau dominou. Olhou para a área. Levantamento de graça. Sai Lindinho e segura. Aí o Lindinho rapidamente solta a bola para Alex. Alex para Jaguarana. Vai apertar lá o Dão. Também o Eric apertou. Falta. Falta do Eric. Parado o jogo. Bate falta. Bola na área. Passou o goleiro proteção lá do paredão. Fabiano, é só tiro de meta. Vai bater tiro de meta. O zagueirão da equipe do Raio. 28 minutos. Finalzinho do primeiro tempo. Bateu com muita força pra ninguém. Saiu pra lateral. O jogo esfriou, hein? Deu uma esfriada o jogo. 1 a 0, o time do Fantástico não consegue colocar a bola no chão. E tá difícil pro time do Raio, pro time do Fantástico. O Raio tá na dele, tá ganhando. E vai tentando os contra-ataques. Cobra lateral Mingau. A bola passa ali do Tiaguinho. A chuva começa a chover aqui no campo da Jaguarana, hein? Tempo aberto, mas nesse momento começa a chover. Lateral bate o time do Fantástico, a bola vai, bolão do Cezinha, bola para Anderson, mas ela se perdeu para a última linha, correu demais. Bate tudo de meta o time do Raio, ela vai chegando para Mike, atrás, bola para Mingau, Mingau dominou, Mike era opção na esquerda, o passe no meio errado. Na sequência, falta em cima do Cezinha. O time do Raio tá evitando de todo jeito o time do Fantástico de progredir com essa bola, né? Tá parando já a jogada. Tá matando a jogada na nascente o time do Raio. Vai cobrar a falta, Paquetá. Joga a bola com força. Aí passa por todo mundo, sai, é só tiro de meta. Arena Esportes, o canal dos craques. Vai bater Bochecha. Bate o zagueirão. O árbitro parou o jogo. Falta, né? Ele apontou falta para a equipe. O lateral, É isso mesmo. Lateral para o time do Fantástico. Domina Alex. Habilidoso. Passa bem no primeiro. Falta nele. Aponta o árbitro, mais uma no jogo. Jogo bastante parado. Vai bater falta. Zagueiro Diogo. Na cobrança para a equipe do Fantástico. Vai Diogo. Joga a bola com força. Sai Fabiano e segura. Aí Fabiano joga errado. A bola para o time do Fantástico. Peu para Cezinha. Cezinha contra dois marcadores. Perde a bola. Dão briga. Tiro de cabeça Landoca. Passa do Rafa. Sobra a bola com Jaguarana. Jaguarana. Bolão do Jaguarana para Cezinha. Cezinha bateu pro gol. Para fora. Jogada do Cezinha com Jaguarana. A bola foi para a última linha, só tiro de meta. Bate tiro de meta, Bochecha. Bola para Eric.
domina com categoria, joga a bola por elevação para João, João para Tiaguinho, de letra, jogada bonita para Eric, foi travado Eric com falta, para reclamação da torcida do Fantástico. Vai autorizar, o árbitro autoriza, bola na área, tira Lindinho de soco, ela fica fora da grande área, Mike deixa sair, é só lateral. Cobra lateral Mingau, tira de cabeça Paquetá, ela sobra com bala, bala para Cezinha, Cezinha para Anderson, Anderson para bala, passou da bola o bala, Bebeto tira. Vai cobrar lateral Alex, tem pressa o Fantástico, finalzinho do primeiro tempo, tira a defesa, rebote é do time do Raio, lá vai João, habilidoso, bola para Dão, Dão de costa para marcação, faz o pivô, lançamento para Zé, a bola passa do Zé, vai tentar pegar lá o pé, ela saiu, é só tiro de meta, finalzinho do primeiro tempo, finalzinho do primeiro tempo, 1-0 para o Raio. Vai Lindinho batendo o tiro de meta, a bola bate nas costas do bala, ainda sobra com ele, rápido, bala pra cima do Eric, ganhou de Eric, agora vai pra cima do Bochecha, lá vai bala, rápido, habilidoso, escorregou, ainda passa, a bola fica um pouco atrás, bala ainda com ela, cruzamento, bate contra a marcação do Bochecha, ainda bala, levanta a bola, Rafa, tentou, bola travada, afasta a defesa do Raio, ela sobra ainda ali com o Landoca. Landoca tira a bola errada, lá vai Mike, lançamento para João, com muita força, proteção do Lindinho, ficou, errou a jogada do Lindinho, perdeu o tempo da bola, João cruza a bola, bate no Diogo. Agora o Lindinho ficou perdido na jogada, sorte que a zaga chegou abafando. Levantamento, pequena área, fechado demais, sobre a meta do goleiro Lindinho, é só tiro de meta. Vai Lindinho para a reposição, joga a bola, ela cai na intermediária, passa do Mingau, passa do Jaguarana e Mingau na recuperação. Deu de meia bicicleta, ela vai sobrar com o Lindinho, segura o goleiro do Fantástico, 36 minutos e 40, vai Diogo, lançamento do Diogo, procurando bala, chega Eric de cabeça, coloca a bola para lateral, bala mesmo, bala para Alex. Bala já passou à esquerda, Alex prefere o passo meio. Opa, Cezinha ficou no chão, deu vantagem. Anderson, Anderson, rolou a bola para... Opa, tocada. Bola na frente, falta do Jaguarana. O toque do Anderson não foi muito bom para o Jaguarana. Na sequência, a falta em cima do zagueiro Bochecha. 37 minutos e meio. Bate rápido o time do Raio. Mingau recebe livre. Recebeu livre, Mingau. Joga a bola no bico da área. Ela deu uma quicada. Uma quicada e acabou atrapalhando o Mike. Apita Dávila Zavelino. Encerrado o primeiro tempo, 38 minutos. Vitória parcial do Raio. 1-0 o gol do Zé. E Alessandra está ao lado dele. O autor do gol desse primeiro tempo. Pronto, Leandro, olha o cara aqui, ó. O cara do Raio, Zé, camisa número 7. Zé, boa noite pra você. Você já começou o jogo iluminado, marcando esse gol pra sua equipe. Parabéns, boa noite mais uma vez. É, uma bola que apareceu na área, cheguei lá, cabeceei. 1-0, né? Bola, mas 1-0 não é pra cá não. Bora pro segundo tempo, vamos conquistar a vitória. Ô Zé, nenhuma bola pode ser perdida numa final, né? É, né? Uma bola tem que aproveitar e fazer o gol. Tem espaço pra mais de segundo tempo? Tem não, que eu fiquei com a segundo tempo sair agora, mas o amigo que vai entrar vai representar. Falou o autor do gol, Zé, e Alessandra Santos está ao lado do paredão do Fantástico. Pronto, Leandro. Lindinho, o goleiro da equipe do Fantástico. Lindinho, é, boa noite para você. Você sofreu um gol ali. O que foi que aconteceu com o Fantástico nesse primeiro tempo? Isso é jogo de detalhe, né? Um detalhe pode ir por água abaixo. O título, infelizmente, a gente dormiu ali numa bola boba. Eles chegaram atrás do zagueiro da gente e infelizmente desviou, não deu pra pegar. Mas o jogo tá aberto, o jogo tá aberto, a gente tá no jogo. É só levantar a cabeça que vai dar tudo certo, a gente vai virar esse jogo ainda. Agora, vereador, fala pra gente aqui a importância dessa Copa aqui, nesse bairro aqui da Jaguarana. A importância desse bairro, dessa Copa é movimentar todo o bairro.
movimenta o comércio, movimenta todo o povo, tira o pessoal da ociosidade, tira as crianças do meio da rua, traz aqui para a beira do campo, para tá fazendo essa festa bonita, como vocês mesmos viram, toda sexta-feira é assim, todo ano já é a oitava que nós fazemos, nós já fazíamos quando não era um vereador, e agora que nós vamos fazer melhor ainda, cada ano vai se tornar melhor. Times voltando para a segunda etapa e Alessandra Santos está com mais um craque pelo lado do Fantástico, é com você. Pronto, Leandro, voltando agora para o segundo tempo, Rafa, camisa número 7 da equipe do Fantástico. Rafa, o seu time aí atrás do placar, e aí o professor estava ali conversando com vocês, como é que volta a equipe do Fantástico? Boa noite, primeiramente aí, decorrer da partida aí, a gente está saindo atrás do placar, mas não tem nada perdido ainda, o professor ali incentivou a gente ali, porque o time não estava bem postado em campo, mas deu umas belas palavras ali, puxando de orelha na gente, aí a gente vai voltar com tudo aí, firme e forte. Tem que ter tranquilidade, né, Rafa? Tranquilidade, o jogo está muito tenso, é muito chutão para lá, tanto para cá também, e a gente está bem focado agora no segundo tempo aí para sair com o resultado. Falou, Rafa! O Rafa disse que faltou postura da equipe no primeiro tempo. E o lado do Raio, Alessandro, expectativa para o segundo tempo. Pronto, Leandro, estou aqui com ele, ó. Mingau da equipe do Raio. Mingau, o Raio tem 35 minutos para garantir esse placar e levantar essa taça. E aí, o time está preparado? Está preparado aí. Quero agradecer aí a torcida maravilhosa aí que vem acompanhando a gente. Primeiramente, também quero agradecer aos meus colegas. Se não fosse com ele, a gente não tinha chegado aqui. E vamos que vamos, tentar segurar aí, ou se não matar o jogo, pra gente levar essa vitória pra casa aí. Boa noite. Quase tudo pronto, a Pita Dávilas tem bola rolando na segunda etapa. Vitória parcial de 1-0 do Raio, lá vai Paquetá. Entraram jogadores aí, hein? Daqui a pouco a gente vai conferir. Valdívia, já vi Valdívia no time do Fantástico, né? Com a 10. 10 é o Valdívia, já está em campo pela equipe do Fantástico. A bola fica com o time do Raio, tentou jogada Tiaguinho, a bola bateu no Valdívia, mas o árbitro disse que a bola saiu. Lateral para o time do Fantástico, Paquetá na cobrança, no meio da multidão. Paquetá arremessa na caixa do Jaguarana, toque do jogador, parar do jogo, né? Não vale, né? O toque de mão, na hora que tocou lá o Cezinha, ela acabou tocando na mão do Jaguarana, disse o árbitro. Falta para o Raio. Olha, uma festa dessa, sexta-feira, véspera de feriado, não tiver um breguinha e uma cerveja, é aquela, né, Jota? Uma ficha e uma cerveja. A bola fica no comando de ataque, mata na caixa, categoria, tenta lá, Tiaguinho. A bola acabou saindo, hein? Lateral, posse de bola para o Fantástico. 18 em campo, né? Agora tem muita gente com o cabelo descolorido no time do Raio, hein? E tem um jogador 18 que tá com o tampão no olho, né? É, ele só tá com o olho. Camisa 18. É o Choque. É, rapaz, o Choque vai na raça e na vontade. Tiaguinho girou, bateu pressão, sobrou. Olha o Choque pra fora! A bola sobrou pra ele, quase que o Choque faz o gol! Lançamento e o Choque quase faz o segundo! Eu tinha falado dele agorinha. Chance clara de gol. Lá vai Valdívia. Vai o time do Fantástico. Foi travado. Fica com ela ainda. Full na marcação. Que bola do Valdívia. Anderson tá valendo. Linha de fundo. Ele contra Bebeto. Anderson tenta o drible. Bebeto por baixo. Coloca a bola para escanteio. 2 minutos e meio. Jogou a bola pequena área. Toque do Anderson para fora. Primeiro pau. Quem tocou nela foi o Jaguarana. E no meio da pequena área, Anderson tocou, ela subiu. Tem jogador do Raio no chão, jogo parado. Arena Esportes, o canal dos craques. Tudo ok com o Mike, camisa número 8. Vai bater tiro de meta. Zagueirão, Bochecha. Bate forte, Bochecha. Ela vai na entrada da área, tira de cabeça a zaga. Quem chegou foi o Diogo. Ela sobra com o camisa 33, Cezinha. O passe longo para Rafa, tira a defesa. Ela vai sobrar com Choque. Choque, tentou jogada individual, corta a defesa, quem cortou foi Paquetá. Bebeto para Tiaguinho. Tiaguinho avança, intermediária, bateu pro gol! Espalma, Lindinho, para escanteio!
Bom chute do Thiaguinho. Boa defesa do Lindinho. Acompanhe no replay. Correu para a bola. Fechado. Tira a defesa. Ela sobra com Paquetá. Tenta sair a equipe do Fantástico. Vai Valdívia. Lançamento do Valdívia para Anderson. Mas ela sai. Lateral. Posse de bola para o Raio. E 13. Gustavo em campo. Beleza. Gustavo no lugar do camisa 4. É o Diogo. Diogo foi embora. Olha a jogada do Rafa, tira a bola da zona do perigo. Bebeto toca de cabeça, ela sobra com Bochecha. Bochecha joga pra frente, tira de cabeça, larga do Fantástico. Completa Paquetá pra trás, pra trás. Lá vai João, João pra Mingau. Lá vai Mingau. Tira a defesa, quem entrou foi o Landoca, segue o jogo. A bola fica ali muito picada, muito alta. O toque, tirou a defesa, ainda fica com o choque. Bate a bola na entrada da área, ficou pra João. Linha de fundo, cruzamento rasteiro, a bola fica em favor da equipe do Fantástico. Sai com ela, Paquetá, dá aquele chutão pro campo de ataque. Tira de cabeça, full. Ainda sobra a bola com Jaguarana, domina no peito, bota no chão, foi empurrado. Falta do Mike. Falta no Jaguarana. Vai autorizar Dáviles, autoriza, falta perigosa. Jogou pequena área, cabeçada. Sensacional, Fabiano! Cabeçada de Anderson, acompanhe no replay. Sensacional, de ponta de dedo, Fabiano. Salva o gol de empate do Fantástico e tá sentindo o paredão do Raio. Que jogada! Ok, com o paredão, Fabiano. Lance muito parecido no gol do Raio, hein? Lançamento na área, cabeçada! Fabiano de soco na jogada com o Anderson de novo, hein? Reclamação lá do goleiro, disse que o último toque foi do Anderson. Mas o árbitro disse que foi do Fabiano. Escanteio de novo para o Fantástico. Valdívia joga a bola fechada. Falta agora no paredão, Fabiano. Parado mais uma vez o jogo Arena Esportes, o canal dos craques. Bola vai voltar a rolar. Fabiano, tudo ok com ele. Bate Bochecha. Toca na bola. No meio do caminho tentou lá o Gustavo. Quem tocou na bola foi o camisa 33, o Cezinha. Aí a bola saiu, hein? Lateral vai cobrar a equipe do Fantástico. Opa, confusão lá, hein? Tem uma pequena confusão no ataque do Fantástico. Jogo esquenta na segunda etapa. Vai cobrar lateral o time do Fantástico. Corta de qualquer maneira, Mike. Vibra muito. Arremessa pra ninguém. Bebeto de graça. Domina e tira. Vai Dão brigar. Toca de cabeça, ela sobra atrás. Esse é o Gustavo. De lado para Paquetá. Paquetá, marcação é do Dão. Joga a bola pra frente e sobra com o Eric. Eric deixa a bola pra Mike. Passou pra receber. Ele prefere o lançamento de graça. A bola fica com o Gustavo. Chegou pra travar. Sobrou. Thiaguinho pra fora! Passe no meio. O Gustavo acabou perdendo a bola, né? E a bola sobrou pro Thiaguinho, que pé esquerdo bateu pra fora. Tem mais alteração. Vai mudando o técnico Colorau. O Van tá em campo. 17, Van. Vem pra campo, Van. Vai mudando o técnico Colorau. Lindinho pra Gustavo. Gustavo rola pra Van. Primeira dele no jogo. Lá vai Van. Bola tocada para o camisa número 2. O Peu, desarmado pelo João. Peu bate lateral, Valdívia recebe de costa para marcação. Valdívia, levantamento, afasta Mingau. Ela sobra com o Mike. Lançamento do Mike para Mingau, errado. Paquetá no meio, bolão. Jaguarana de letra para Anderson. Passe foi para trás. Sobra a bola com o Thiaguinho. Lançamento para João, ele é rápido. João domina. Marcação é do Eric. Bola ali no meio de graça. Sobra com o Valdívia. Foi travado. Fica atrás com o Paquetá. Dentro da área. Paquetá joga para Rafa. Mas a bola foi tocada errada. Quem chegou primeiro foi o camisa 2, Eric. Lançamento do Eric. Ela saiu. É lateral para a equipe do Fantástico. O Fantástico aqui, né?
aqui mesmo de Jaguarana, jogando em casa. E a equipe do Raio de pau amarelo. Lembrando que o Raio tenta o primeiro título da Copa Jaguarana e o Fantástico seu quarto título. Lá vai Mingau, ele contra Anderson. Eita, o assistente tá no meio. O assistente correu para ver, a bola vinha para cima dele. Ele tentou sair da bola. Que engraçado agora o lance. Porque, minha gente, o assistente não tem espaço para trabalhar, né? Ele trabalha dentro de campo. Ele nem tá vendo a linha lateral. É, muita gente aqui no campo da Jaguarana. Bate lateral o time do Raio. Ela vai sobrando com Rafa. O Fantástico ganha a bola, Rafa. Tenta jogada individual, tira a defesa. Ela vai sobrar com o camisa número 2. É, e o 19 do Fantástico tá em campo, né? Olha lá, lá vem, depois confirma. Lá vai choque. Passe para ele que tira a defesa. Ela vai sobrando. O 19 nem na lista tá aqui. Mike domina. É, o 19 não está aqui na nossa lista, hein? Lá vai Mike. Toca a bola para Mingau, mata na caixa. Fintou, bateu, a bola explode na defesa. Vai sobrar com o Thiaguinho. Proteção. Tira Paquetá. Escanteio para o Raio. Vai bater escanteio, Raio. Joga a bola na área. Passa por todo mundo. Vai sobrar, bola com Peu. Foi travado, falta. É o detalhe que o Bala, ele era titular. Era titular. E o Bala não começou como titular, né? Foi pro banco e agora entra na segunda etapa. Corrigindo a informação, o Bala, camisa 19 em campo. Paquetá, Anderson vai tentar pegar na quica. Anderson e Bochecha. Anderson domina. Tentou jogar individual. Bochecha por baixo. A bola sobra com Eric. Joga a bola para fora. Saiu lateral, lateral para a equipe do Fantástico. Bala na cobrança. Deixa para Paquetá. Paquetá. Arremessa. Bola na área, tira de cabeça a defesa, completa Bebeto, não tem ninguém no ataque do Raio. Ela vai sobrar com o goleiro Lindinho. Um abraço a todos os internautas conectados, ligados com o canal Arena Esportes. 16 minutos, o tempo passa, o tempo voa. É a grande final da Copa Jaguarana, cobertura exclusiva do canal Arena Esportes. Hoje nessa grande cobertura, eu, Leandro Dantas, na narração, Alessandra Santos nas reportagens, JJ Silva nas imagens, chute do choque pra fora e na edição, James Alcides. Bate Lindinho, tira a defesa, ela sobra com Mike. Mike tentou um toque, tira Paquetá, Paquetá, lançamento lá pra Jaguarana de cabeça. Tira full! Ela vai sobrar aqui com o jogador Eric. Joga a bola para a lateral. Do amarelo. Esperi em campo, hein? Esperi, camisa 9. Vai bater Paquetá. Bola na área. Tira full! Ela vai sobrar com Rafa. Tenta a jogada individual, Rafa. Atrás para Van. Van. Toca mal na bola, Van, choque. Choque para Mike, lançamento errado para Adão. Tira ali a defesa. Ela vai sobrar com o time do Fantástico. Bola para Peu. Peu domina. Olha para quem entregar Peu. Lançamento para Bala, tirou a defesa. Lá vai Jaguarana. Jaguarana para Valdívia. Olhou para a área. Valdívia, fintou. Lançamento na entrada da área, tira a Bochecha. Sobra para Rafa, mata na caixa, ela passa. Tocou na mão do jogador do Raio, hein? Juiz não viu, o árbitro não viu. Lançamento do Mike para Dão, ele contra Van. Dão ganhou a frente do Van, bateu pro gol, pensado, segura Lindinho. Solta a bola para Paquetá, Paquetá domina, sai bem da marcação, lá vai Paquetá. O passe ali para Valdívia, tira a defesa, tira full. Ela vai sobrar ali com o camisa 8. Foi o Mike, o passe errado, tirou a defesa. Sobra com Valdívia. Valdívia coloca na frente e colocou errado. Mingau furou. Aí Valdívia ficou com ela. Passe lá do Valdívia. Vai tentar Jaguarana. Ganhou Jaguarana. Avança o time do Fantástico. Na hora foi travado pelo Mike. Aí o Mike chuta a bola. Explodiu no pé, saiu para a lateral. Bate lateral o time do Raio. Chega Peu.
Marcação do Dão, ela sai, bateu por último no Dão, disse Dávila Zavelino. Vai bater lateral o time do Fantástico Raio. Deixa a bola para Gustavo. Gustavo vira o jogo. Quem recebe é Paquetá. Paquetá para Gustavo. Na fogueira, teve que tirar. A bola passou do Bala e vai se perdendo para lateral. Posse de bola para a equipe do Raio. Eric na cobrança, arremessa Eric, a bola para Mike, marcação do Bala, chegou, ganhou Cezinha, Bala para Valdívia, fintou o marcador, deixou no chão, lá vai Valdívia, habilidoso, segundo drible, lançamento, a bola bate na mão do Thiaguinho, bateu no braço na verdade, a ponta da Vila Zavelino, falta perigosa, Valdívia agora fez carnaval, 4 na barreira, Valdívia. Se prepara, Valdívia. Autoriza o árbitro concentrado, Valdívia. Bate direto na barreira. Sobra para Valdívia. Bate de novo na barreira. É contra-ataque do Raio. É contra-ataque. Lá vai Thiaguinho. Velocidade de Thiaguinho se atrapalha um pouco. Thiaguinho para Bebeto. Bebeto, que lançamento para Thiaguinho. Cruzamento errado do Thiaguinho para fora. Perde a chance o time do Raio. Em campo também o camisa 15, Juscelio no time do Fantástico. A bola vem para a equipe do Raio. Com ela, Eric. Eric atrás, Mike. Bate errado. A bola fica de graça com o Paquetá. Passe ali procurando a saída de jogo do Juscelio. Travou, Esperi com ela no meio. Bolão para o jogador Trieste. Esse aí não deu passe, o Cezinha. Bom agora, sobra com Jaguarana. Jaguarana, passou Paquetá. Jaguarana entra com ela. Dois na marcação, passa para Rafa. Não domina Rafa direito. Chega João, volta para lateral. Posse de bola para o Raio. Vai bater lateral a equipe do Raio. 24 minutos e meio. O jogo é 1-0. Gol do Zé na primeira etapa aos 12 minutos. Vai cobrar choque. Vai jogar a bola no barulho o time do Raio. Choque. Levantamento fechado. Tira a defesa. Ela fica ali fora da grande área para o time do Raio. Briga Thiaguinho. Ela quica dentro da grande área. Lá vai Gustavo. Afasta a bola da zona do perigo. Ela sai. Escanteio para o Raio. Vai bater escanteio. É lateral, né? Arremessado com força. Pequena área. Lindinho saiu. Caiu. Não houve nada disso, árbitro. Novo Inácio está valendo tudo, a defesa tira. A bola fica ali no círculo central, domina a equipe do Raio. Bom passe do Mike para Bebeto. Bebeto, na hora do lançamento, pegou mal na bola. De graça em tiro de meta para o Fantástico. Vem para o jogo Twin. Twin com a 14 no lugar do Capitão Rafa com a 7. Twin. Bate tiro de meta, o time do Fantástico, lá vem Paquetá, joga a bola lá no barulho, toca de cabeça lá, o jogador Cezinha, não deu, sobra a bola com Van, na frente para Cezinha, lá vai Cezinha, faz o giro, trava no lance lá o Thiaguinho, ela sobra ainda com o time do Fantástico, vai Gustavo, ele em choque, demorou, o choque chegou, e toca a bola para fora, lateral. Posse de bola para a equipe do Fantástico. Vai tentando a equipe aqui de Jaguarana. De repente começou a ventar muito, né? E tem mais um jogador no chão. Jogador da equipe do Raio está sentindo. Jogo parado e o som está rolando aqui no campo da Jaguarana. Olha o som aí. Dá aquela filmada aqui, a galera tá. A galera tá curtindo aqui no carro, hein? Eita, cadê aquela festa para 500 pessoas, 1.000 pessoas, 1.500, não sei. Só sei que aqui tem mais de 3 mil pessoas, com certeza tem. Bola vai voltar em circulação. Bola atrás, afasta a defesa. Quem tirou foi Gustavo. Matou errado na caixa, Eric. Esperi fica com ela, Esperi habilidoso, foi, tá no chão, não houve nada. Eric ganhou, Eric para Mike. Tentou o drible para cima do Van, no chão é falta do Van.
Bate falta, equipe do Raio. Lá vai choque de costas. Rola a bola para Mike, adiantou. Perdeu. Quem ganha é Valdívia, habilidoso, hein? Que habilidade. Valdívia para Van, Van para Valdívia, deixa atrás. Paquetá bate contra a marcação. Tá no chão, João. Tá sentindo camisa 9 do Raio. Mais uma vez, jogo parado. 29. Vai cobrar lateral a equipe do Fantástico. Tenta o gol de empate na reta final. Paquetá, 30 minutos. Lá vai Van. Finta bem o marcador. Entrega para Paquetá. Paquetá atrás. Quem domina é a defesa com o Gustavo. Lateralmente para Twin. Twin solta a bola errada. 21 em campo. 21 é o Byron. Byron em campo no time do Raio. Valdívia, de primeira, que bola para Anderson, mas não vale nada. Tá parado o jogo. Falta para o Raio. Bate falta, equipe do Raio. Vai, Mike. Que bola pro Eric. Recebeu linha de fundo. Pegou mal na bola, ela sai. Tiro de meta. Vai, cobra tiro de meta, Paquetá. Organização da competição, Ricardo Iponga. Apoio cultural, vereador Van Van. Olha a falha da defesa. Rebota do Jaguarana. Jaguarana, linha de fundo. Rouba a bola, bochecha na categoria. Deixa pra Eric, falta do Jaguarana. Na saída de jogo do time do Raio. E o Raio vai gastando todo o tempo do mundo. Bate, bochecha. Bola para Bingal, errada, né? Totalmente errada a bola do bochecha. Lateral de graça para o Fantástico. Tenta nos minutos finais. Tira a defesa. Briga pela bola. O jogador Cezinha, ele contra Fu. Fu ganha, tira. Bate na cabeça lá do Byron. Sobra com Esperi, pra Van. No meio, Byron fura. A bola vai sobrar ainda com o time do Fantástico. Lá vai Jaguarana. Tenta jogada lá para o Juscelio. Tira a defesa. Na sequência, falta de ataque. 33 minutos, a galera do Raio vai fazendo festa. Que é o final do jogo, mas tem muita bola ainda pra rolar. De cabeça tira Fu. Falta do Jaguarana. Foi no corpo do Fu. O time do Raio vai conquistando o título inédito. Mas o Fantástico ainda acredita. Lá vai Van. Tá com ela Van. Joga a bola lá pro comando de ataque. Fu. Chega arrepiando. Fu. Joga a bola pro lateral. 34. Lá vai Valdívia. Por baixo tira a defesa. Quem chegou tirando lá foi o camisa 19 e também o Vetinho em campo. A bola vai para Juscelio. Não domina. Ganha a marcação o time do Raio. Na raça, na vontade. Bota a bola no barulho o time do Fantástico. Tira a defesa. O Raio brigador. Vai tentando. Vai Gustavo. Rola a bola para Paquetá. Devolução para Gustavo. Passe no meio, errado. Ganhou Mike. Mike foi travado pelo Paquetá. Tá no chão, é falta do Paquetá, disse o árbitro. 36. Van na cobrança da falta. Atenção aqui no campo da Jaguarana. Van jogou a bola no barulho. Passou! Sensacional, Fabiano! De ponta de dedo ele tocou, mas o árbitro não viu. O Fabiano salvou, minha gente. Confere no replay, tire suas conclusões. Eu tive total noção que o Fabiano tocou nessa bola. Ninguém do Fantástico reclamou muito, mas ela foi com perigo. Bate tiro de meta, a equipe do Raio sobe e tira a defesa. Tem dois jogadores no chão de novo. Muito contato em campo, mais uma vez parado e o Brega rolando. É, e o BG de fundo é o Breguinha aqui rolando, bem perto da gente. Vai Paquetá, bola na entrada da área, pediram falta em cima do Twin, segue o jogo. Lá vem o time do Fantástico, bola na direita, levantamento, cabeçada, sensacional, Fabiano de novo, na cabeçada do Jaguarana. Pediram gol, mas eu acho que não foi não, hein? Eu acho que o Fabiano não tirou de dentro, confere no replay. Tire suas conclusões na cabeçada do Jaguarana. O Bandeirinha tá chamando, hein?
Atenção aqui na arena. O Bandeirinha tá chamando o árbitro. Será que ele vai dar o gol do Jaguarana? Eu tive a impressão que ela não entrou. Eu tive a impressão. Mas aí você tire suas conclusões no replay. Não foi gol! Acabou o jogo! Acabou o jogo! O Raio é o campeão da Copa Jaguarana! Vitória de 1-0! Comemoração da torcida invade o campo! Pau amarelo em festa! Você confere o gol do Zé! Aos 12 minutos, o gol do título! E nesse momento, olha aí, há uma briga aqui na lateral. Vamos ter calma, minha gente. Vamos ter calma. Confusão aqui, nesse momento, no campo da Jaguarana. Princípio de tumulto, de confusão. Um jogo tão bonito. As duas equipes se jogaram bem. Mas ao apito do árbitro, houve confusão de torcedores aqui na lateral. Mas o título é do Raio, o campeão da Copa Jaguarana. Eu fico por aqui. Um abraço a todos. Parabéns à equipe do Raio. Fantástico, lutou, mas não deu. A festa, as entrevistas, a comemoração do título do time do Raio com Alessandra Santos. Pronto, Leandro. 1-0 e o Raio é campeão da Copa Jaguarana. Olha quem tá aqui ao meu lado, ó. Mike, craque da equipe do Raio. Ele que deu o passe para o gol de Zé. Mike, boa noite para você. Fala pra gente aqui na tela do Arena Esportes a emoção de sair daqui hoje campeão. Primeiramente, boa noite. Gratificante, né? Quero primeiramente agradecer ao Pai do Céu que nos abençoou, nos coroou com esse título que já era esperado há um pouco. Tempo aí pela nossa torcida, nossa equipe vinha merecendo aí, fazendo belas partidas na equipe, no campeonato aí. Graças a Deus, o Pai do Céu abençoou e somos campeão. Só comemorar. Ô Mike, eu assisti o jogo todo e vi que você não desistiu de nenhuma jogada, né? E sempre muito perseguido, sofreu muitas faltas. Faz parte do futebol de várzea, né? É verdade, né? Sabe quando tem um cara diferenciado no time, não desmerecendo meus companheiros, que todos eles são craques também. Não é à toa que chegamos na final, fomos campeões. E é assim mesmo, né? Várzea é isso, né? Vontade, força, coragem e determinação. Nem toda vez a categoria, a qualidade também ganha. E Várzea é isso, tem que ser vontade. Na vontade a gente chegou. Papai do Céu abençoe, é campeão. Obrigado, Jesus. Choque, boa noite pra você. Mesmo com esse curativo do olho, com tantas dificuldades, mas você chegar a essa grande final e hoje sai daqui campeão, né? Fala pra gente aqui essa emoção. Boa noite. Primeiramente, boa noite aí, né? É uma luta, uma conquista pra mim, né? Mais uma conquista na minha vida. Foi momentos difíceis que eu passei, só eu e Deus sabe. Quando eu tava lá naquele leito do hospital e muitas pessoas desacreditaram de mim. E pra muitos que não acreditam aí, que isso foi no dia 1 de abril. E hoje, graças a Deus, depois de muita oração, de muita luta, depois de muita conquista, conseguimos dar o primeiro título ao Raio. E se Deus quiser, esse é só o primeiro de muitos que está vindo por aí. E esse título você oferece a quem? Esse título eu ofereço ao meu pai que está lá no céu. Sérgio, fala pra gente quais são os projetos da Prefeitura do Paulista, da Secretaria de Esportes, para toda a cidade do Paulista na questão da várzea. Bom, essa pergunta é uma pergunta muito interessante, porque a história do futebol de várzea eu conheço de perto. Eu sou dono de um time fundador há 38 anos e a gente sabe que o futebol de várzea, a periferia, tem que ter seu espaço consolidado. E a Secretaria de Turismo, Cultura, Esporte e Juventude da cidade do Paulista tem no seu plano plurianual 2020-2024 contemplado o futebol de várzea com campeonatos que, se Deus quiser, no ano que vem vamos executar. Esse ano foi um ano diferenciado por conta da pandemia, os recursos represados. O Ministério da Cidadania já tem uma linha de crédito para fomentar isso e a gente vai ter uma agenda propositiva para que não só seja ocupação de tempo livre, mas o futebol como instrumento de agregação, de educação, de inclusão social. Esse vai ser o maior legado dessa gestão para com o futebol de várzea, o peladeiro de final de semana e o nosso cidadão que precisa ser reconhecido nesse espaço que é fundamental. Pronto, vereador, agora deixa uma mensagem para todas as equipes que
que participaram dessa 8ª edição da Copa Jaguarana. Eu gostaria de parabenizar todas as equipes. A equipe do Raio, do Fantástico, dos Camarões, do Alamaica, entre outros, que eu não estou me recordando aqui. Mas estão de parabéns pela grande festa que participaram. Fizeram bonito, não teve confusão aqui. Graças a Deus. A equipe do Raio foi campeã e merecedora. Pois botou o Fantástico no bolso. E graças a Deus a gente está aqui para premiar e dar o troféu. E pode ter certeza que no próximo ano vamos fazer um campeonato melhor ainda.